Das páginas Dona Fada. Hoje nós vamos fazer essa variação do vestido pillowcase ou fronha. É uma costura simplíssima, tem um efeito super bonitinho, um vestido que pelas suas características de ter três babados pode ser feito de maneiras variadas, com tecidos lisos, estampados, da maneira que vocês preferirem, e sempre ficará bonito, sempre ficará confortável. As medidas que vocês estarão recebendo no molde dizem respeito a um vestido midi, ele fica abaixo dos joelhos. E se vocês quiserem fazer mais curto ou mais comprido, basta alterar o comprimento dos babados. O molde é fornecido gratuitamente e pode ser encontrado na descrição do vídeo. Vamos começar? Esse vestido é uma variação do pillowcase, do vestido pillowcase ou vestido fronha. É super rápido de fazer e essa variação com babados é uma gracinha, como vocês viram nas imagens iniciais. Então, olha, nós cortamos duas vezes a palhinha. Está aqui, frente e costas. No molde vocês receberão as informações sobre os painéis que formarão os babados, tá bom? E cortamos esses painéis. Eles serão cortados separadamente. Um painel para frente, um painel para as costas. Um segundo painel babado para frente, um segundo para as costas. Além dessas peças que nós cortamos, que é a palha e os dois babados, nós vamos cortar o revel, que será costurado nas cavas. E o revel nós já temos aqui no canal várias formas, vários vídeos que mostram como corta. É bem simples. Você vai pegar o tecido que você vai usar para o revel, por exemplo, esse. Dobrou. Você vem aqui, coloca em cima aqui a cava, risca e depois faz numa largura suficiente. Você pode também fazer esse acabamento com viés depois de tudo pronto. Eu prefiro fazer com revel, fica mais bem feito. Então eu cortei o revel, dois para frente e mais dois para as costas. E preparei uma tirinha que será a tira que nós vamos usar para fazer as alças. Uma maneira de você saber o comprimento que essa tira deve ter para ficar assim um laço bonitinho com uma pontinha caída bacana é você usar esta medida. Nós vamos usar aqui 5 vezes essa medida. O meu não deu 5 vezes, faltou um pouquinho, mas o meu tecido não dava. Então, esse pouquinho não vai fazer diferença. Vejam, 1, 2, 3, 4, faltou 3 dedos. Essa medida vai dar um laço bonitinho, o que vocês viram na imagem inicial. A largura, claro, vocês fazem da largura que vocês gostarem mais, mais grosso, mais fino, tanto faz. E nós vamos agora então costurar o vestido. Normalmente a gente faz a pala toda, né, costura o revel, une as duas palas e depois costura os babados ao redor. Nós vamos costurar de uma maneira bastante mais simples hoje. Então o que que nós fazemos? Nós estamos aqui com a pala de um dos lados. E temos os dois babados. O primeiro babado é um pouco mais curto, o babado de baixo é um pouco mais comprido.
A primeira coisa que nós vamos fazer é franzir esse babado de baixo, e o franzido aqui é simples porque não tem muito mais tecido embaixo do que em cima, é um franzido suave. Nós vamos franzir esse babado e costurar ele depois de franzido no babado de cima. Claro, costuraremos direito do babado com o direito do outro babado. Depois de franzido, costuraremos. Depois de costurado esse primeiro babado no outro babado, nós vamos franzir a parte de cima aqui deste babado, que seria o primeiro babado de cima para baixo, e vamos costurar franzido aqui na pala. Nós faremos isso na parte da frente e na parte das costas. E quando você for fazer a segunda parte, nós fizemos a primeira, costuramos. Quando for fazer a segunda parte, você marca no tecido exatamente onde deverá ser a costura, para que na hora que a gente for unir as duas peças, as costuras se encontrem. Vamos fazer então. O que que nós fizemos? Nós costuramos o revel, direito do revel voltado para o direito do tecido principal. Costuramos, fizemos os piques porque é uma costura curva. Viramos para o lado avesso e passamos a ferro. Você não precisa fazer o acabamento da borda agora. Nós vamos fazer depois de costurar as laterais. Costuramos os babados como eu indiquei. O maior foi costurado no menor e depois o menor foi costurado na palinha. E agora nós vamos então, antes de rebater essa costura, verificar se as costuras de frente e costas estão batendo. Nós temos aqui as costas, nós temos aqui a frente. A gente verifica primeiro a linha, a costura do revel. Verifica se essa costura está batendo. Está. Verifica se a outra costura está batendo. Está. Se estiver batendo, nós vamos fechar as laterais, unindo o revel, nós costuraremos o revel, a pala e os babados. Se não estiver batendo, vocês consertem, porque as costuras precisam bater. E depois que nós verificamos se as costuras estão batendo, então nós vamos agora na máquina e vamos rebater essas costuras. Vamos colocar para o lado de cima, rebater. Colocar para o lado de cima e rebater. Só depois nós vamos fechar as duas laterais. Uma vez fechadas as laterais, nós vamos fazer uma barra aqui no revel. Eu fiz uma barra grande porque é importante que a gente não deixe esse revel muito grande para dentro da pala. Nós vamos, depois de fazer essa barra, nós vamos costurar a cerca de 1,5 cm, 2 cm da cava. A gente não pode deixar muito tecido aqui, porque senão na hora de você passar a tira da alça, enrosca tudo, o tecido sai, enfim, fica mais bem feitinho se você puder aproximar a costura da margem. E claro, a gente não vai fazer uma costura no meio da pala, né? Então você diminui o revel. Entenderam, não é? Fiz uma costura para fazer a barra do revel. Virei para o lado avesso, passei a ferro e agora pelo lado direito eu vou costurar esse revel. Depois de costurado, farei uma barrinha bem miudinha aqui em cima, vou virar para atingir os 2,5 cm que eu tenho para fazer a canaleta da alça e vou fazer a canaleta. Isso está bem explicadinho no vídeo do vestido pillowcase, inclusive. Se vocês não entenderam aqui, é só olhar lá. O resto do vestidinho já está pronto, só falta fazer a barra, a nossa canaletinha aqui, colocar a tira de amarração e pronto. Eu vou fazer essas terminações então para a gente ver como é que ele ficou depois de pronto. Uma gracinha de vestido e super fácil de fazer. Obrigado a todos pelo apoio e até o próximo vídeo.
Música.